Bem, após uma belíssima corrida, a Ferrari é a vencedora. Eu me pergunto, Anthony Davidson, como os vencedores se destacaram da concorrência? Acho que essa vitória se deve ao toque hábil nos freios. Com isso, ele pode atacar por dentro nas áreas de frenagem. E quem consegue fazer isso mais vezes, acaba ganhando a corrida. E foi ótimo de se assistir, não foi? Esqueça a estratégia ou cuidado com os pneus. Quem não gosta da boa e velha disputa na pista? E como podemos ver, é hora do pódio. Conforme os pilotos aparecem, um deles, com seu macacão vermelho conhecido, se dirige ao posto mais alto. Vitória fantástica da Ferrari! Então, Anthony Davidson, quem foi o piloto de destaque do dia? Sebastian Vettel. Ele estava um nível acima dos outros hoje. Muito bom de se assistir. Chegamos ao fim do Grande Prêmio de hoje. Ant e eu dizemos até logo. Nos vemos na próxima vez.